Janu Galo, Açaí.com e Black Sabbath apresentam. Quem não pinta tudo vivo que atire a primeira pedra. Live Halloween, banda Aluga-se. Sábado, dia 31 de outubro, os clássicos do rock com a banda Aluga-se. Atire myself. E participação da banda Intera Urgência. Transmissão ao vivo a partir das 20h30 pela TV Norte, Rádio Voz News e canais do YouTube. Alternativa FM e Aluga-se Banda. Premiação para a foto enviada com a melhor fantasia. Oferecimento Natal Som, Salgados da Hora, Barranco Prime, Cervejaria Lei Beer, Janaína Valdez Makeup, Motoclube Gaviões das Barrancas e Ativa Net. Você é sempre conectado.